vamos falar sobre o boletim diário nosso do Covid. Este boletim está sendo ajustado. Ajustado para quê? Para dar maior transparência, maior clareza e entendimento das pessoas que está acontecendo na nossa cidade. Este boletim será divulgado todo dia. Ele constará os casos suspeitos, os casos confirmados, os casos que estão sendo monitorizados em casa, que são em isolamento domiciliar. Irão compor também o quê? Você já cumprir este isolamento de 14 dias. Isso é muito importante para a gente ter uma ideia da evolução da doença na nossa cidade. E como é uma evolução, nós temos também a parte hospitalar. Então teremos os casos internados, tanto em municipais quanto na micro-região. E, consequentemente, o número de óbitos. Graças a Deus não temos isso ainda, mas isso é uma realidade que pode vir a acontecer. Então essa mudança, ela irá acontecer, ela irá ser feita todo dia, para o quê? Para o maior atendimento da população e assim podemos ajudar a combater a doença.